Vamos irradiar amor de nossos corações ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra, água e éter, a todos os reinos tridimensionais, a todos os seres de luz. E nós invocamos pelo poder, presença e bênção de todos os seres da grande cidade branca universal, para que se cumpra em nós a vontade divina. Salve todos os apóstolos, a força, a presença, a fé, a energia crítica da precipitação. Que no poder maior da irradiação do equilíbrio possais buscar a força da sabedoria, onde todos os reinos deverão reassumir a força da totalidade maior através da unidade divina, para que se cumpra em vós a força e a bênção crítica da iluminação. Visualizeis acima de vossa cabeça um grande sol da hora que os ilumina e abençoa, e a partir da vossa presença crítica possais renascer na luz da vossa própria verdade. E em nome de vossos guias espirituais, salve todos os apóstolos, salve todos os nossos pena branca em vós. Amados filhos, eu Lemuel vos abençoo através de todos os seres da natureza, para que nas bênçãos de Hélios e Vesta, Virgo e Pelé, Ares e Tônio e Tônio Lunar, a humanidade sustente a força máxima da conclamação da energia crítica da comunhão de formas evolucionais. Pois é chegado o momento do reequilíbrio, onde através da luz daquilo que sois, reverenciareis a onipotência da vossa presença, eu sou. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade, transpassado no poder da chama verde esmeralda, para que todos os seres busquem através do equilíbrio a chama da autocura e o poder máximo da revelação, a concentração da ciência da palavra falada, da energia máxima do amor incondicional. Amor e luz, eu sou Lemuel em vós. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça uma grande malta que se expande em uma eletromilidade a partir da sétima esfera de luz. Todos os reinos busquem o equilíbrio e sejam a força da alquimia. É momento de paz e revelações, onde todos os reinos verão discernir e, na luz do discernimento, encontrar o alento máximo da força da harmonia. Na energia da precipitação, reencontrareis o cálice quebrando uma nova egrégora, e ali reassumireis as energias de todos os portais interdimensionais para que vossas vidas sejam a irradiação mestra, que é o desdobrar constante da força do amor incondicional em ação. Visualizeis à vossa frente o planeta Terra na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, violeta da transmutação e branco da paz, para que todos os seres possam ancorar as energias de força da verdade divina. Visualizeis em vosso chakra frontal um grande radiolo de luz violeta da sala, toda a vizinhança, a cidade de São Paulo, estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania e Oceanos. Toda a Terra está nesse momento envolvida de luz violeta transmutadora do universal, transcendendo os polos que através do amor incondicional, o reino do amor eterno. Visualizeis em vosso chakra frontal um grande radiolo de luz verde melhor de luz da sala, todas aquelas que têm a verde da cura, a todos aqueles com hospitais, a todos aqueles que não têm um leito, a todos os bens fins mentais, espirituais e astrais, que todas as forças sejam as energias máximas que retornam no sagrado, para que através da luz da alquimia possais sustentar as energias do amor incondicional. Amados filhos, nesse dia de celebrações, através da irradiação de São Bento e todos os santos e todas as energias das divindades, que a força da proteção à família e a bem-aventurança renasçam, e que todos os reinos atinjam através da fé a sintonia única do processo da verdadeira mudança, onde todos deverão ser a irradiação crítica da transformação em ação. Nesses momentos e alentos de paz, que possais continuar buscando o direcionamento de vossas energias e, com sabedoria, continuar cada vez mais firmes em vosso propósito na chama da fé. Através do ritmo da concentração, do poder e da energia que ecoa o vosso propósito divino, atingireis as energias máximas que transcendem a vossa compreensão humana e manifestareis as forças da vossa verdadeira chama do poder crítico da iluminação. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade transpassado no poder da chama violeta, todos os dirigentes governamentais do Brasil e o berço do novo milênio transpassados no poder da chama violeta, para que através da força do reequilíbrio e da alquimia, todos os reinos sustentem através da fé a onipotência maior do amor incondicional. Que a energia máxima deste novo tempo de mudanças traga a transcendência. Juntos oremos a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz desça a terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Que na força que é o reequilíbrio possais continuar atingindo as energias maiores de amor incondicional, e no potencial energético da igualdade possais buscar a força que transforma, onde todos os reinos verão estar cada vez mais próximos da luz do processo intuitivo. Amados filhos, através das energias de um novo momento, que todos os reinos possam estar despertos, e para que através da luz da paz transcenda a vossa compreensão humana e retorne no sagrado, que possais continuar próximos às determinações de vossos caminhos através dos alicerces motrizes das irradiações mestras do reequilíbrio e da energia máxima de Deus Pai e Mãe sobre a Terra. É momento de paz e unidade. Na força do silêncio transcendereis o vosso poder e atingireis o vosso propósito crístico, e na luz da vossa consciência brindareis a vida em total comunhão.
comunhão com todas as formas evolucionais, para que possais continuar professando as energias do vosso propósito divino através da fé. Que nas irradiações daquilo que sois, possais reconhecer a chama da harmonia e no potencial da vossa sabedoria, possais continuar cada vez mais diante do propósito da vossa presença ou sol, para que todos os seres atinjam a força do potencial energético da iluminação. Visualizeis vossos lares transpassados no poder da chama azul, cobalto e violeta da transmutação, para que através da chama da proteção, da bem-aventurança, da alquimia e da transcendência, possais atingir as energias maiores do poder ilimitado. E ali reconhecereis que todas as forças que atraem o bálsamo maior da misericórdia, atingireis as forças da verdadeira luz do amor compassivo. E na chama da vossa sabedoria, buscareis a intuição. E na chama do propósito divino, atingireis a força que eleva a vossa consciência, para que todos os reinos estejam despertos e sejam protagonizadores das irradiações maiores da própria luz. É momento de paz e unidade. E na força de vossas formas evolucionais, atingireis o chamado único da vossa verdadeira fé. Amados filhos, que nas irradiações dessa nova consciência possais atingir as irradiações da perfeição. E que na próxima lua cheia, no dia 19 de julho de 2016, a humanidade receba todas as bênçãos das forças maiores de Guru Purmina, onde através de todos os avatares, todos os santos, todas as hostes celestiais e todos os reinos que abençoam e consagram o vosso planeta, possais continuar professando a vossa fé. Retiramos neste momento o membro universal da irmã vossos bens, paz, amor e harmonia, e que no fortalecimento das vossas egrégoras possais continuar próximos da luz da vossa própria chama crítica através da iluminação. Amor e luz, eu sou Saint Germain. Vamos então inspirando e respirando profundamente 3 vezes, abrir ainda mais o nosso chakra cardíaco no centro do peito como um grande sol rosa, nas forças do amor incondicional, e enviar amor e gratidão a todos os seres aqui presentes, para juntos realizarmos esta celebração. 11 de julho, dia de São Bento. Benedetto di Norcia, ou São Bento, nasceu em Núrcia, não muito longe de Roma, na Itália, no ano de 480. De pais, de nobre linhagem, realizou seus primeiros estudos na pequenina cidade de Espoleto. Mais tarde, foi enviado a Roma para estudar retórica, filosofia e ciências liberais, visando assim uma boa colocação na magistratura. Nesse tempo, o Império Romano estava esmorecendo e esfacelando-se frente à pressão dos invasores bárbaros. O Imperador Romano entregou então o comando da Itália ao Rei dos Bárbaros, em um ambiente leviano e frívolo demais para o jovem estudante Bento, que aspirava a ideias superiores de luz. Este desgostou-se tanto e decepcionado com a decadência moral da cidade, abandona tudo e retira-se para a região das montanhas, na Úmbria. E, imitando o exemplo de outros eremitas, escolheu uma gruta de difícil acesso, num penhasco, e foi viver em oração, meditação, numa vida reclusa de sacrifícios. Um outro eremita, de vez em quando, lhe trazia um pouco de pão para se alimentar. Após 3 anos de longa e completa reclusão, foi descoberto por alguns pastores da redondeza, que logo divulgaram sua presença na gruta. E ele passou então a ser visitado por pessoas que buscavam conselhos e direção espiritual. E muitos deles tornaram-se seus discípulos. Entre eles, encontra-se o São Marco e São Plácido. A experiência de São Bento foi amadurecendo aos poucos, principalmente com o estudo profundo das regras monásticas de São Basílio, procurando adaptá-las ao espírito moderno. São Bento, não encontrando mais condições de sossego onde se encontrava, deixa a gruta e segue para o sul de Roma, e lá constrói o famoso mosteiro do Monte Cassino, considerado o centro propulsor da vida beneditina em todos os tempos, porque visava realizar o ideal da vida consagrada a Jesus, não em solidão, mas uma vida comunitária, pois seu lema principal era: ora e labora, oração e trabalho. Oração transformada em trabalho e trabalho transformado em oração, pela fé e pela obediência. Pois o convívio fraterno e comunitário completa o equilíbrio psicológico. A regra de São Bento visava formar cristãos perfeitos,
seguindo os ensinamentos do amado Mestre Jesus, mediante a prática dos mandamentos e dos conselhos evangélicos, que eram mais fáceis de serem atingidas e absorvidas na vida comunitária do que na vida solitária de uma gruta. Nesse sentido, é revelado então um grande progresso na vida espiritual coletiva do que na vida eremítica, tendo tudo baseado no equilíbrio e na moderação. A regra era possível e adaptável a todos, à capacidade de cada um, com dosagem equilibrada entre trabalho, repouso, oração e estudo. Os mosteiros beneditinos se tornaram, então, na Idade Média, centros de civilização integral, faróis de evangelização e ciência, escolas de agricultura em longa expansão. Deram à Igreja inúmeros homens de grande ciência e santidade. Das fileiras beneditinas saíram 23 papas, 5 mil bispos e muitos santos canonizados. A poucos quilômetros dali, sua irmã gêmea, Santa Escolástica, adotou também a regra para as mulheres, dando assim origem às monjas beneditinas. São Bento foi eleito então abade em um dos mosteiros no norte da Itália. E por seguir um regime de vida exigente, correto, desperta a inveja de vários monges que tentam envenená-lo. Mas no momento em que dava a bênção sobre os alimentos, saiu da taça que continha vinho envenenado uma serpente, e o cálice se fez em pedaços. Com essa situação, São Bento resolve deixar aquela comunidade e procura outro local religioso, onde continua recebendo grande quantidade de discípulos e pessoas interessadas a ouvir as palavras de Jesus. E funda então mais 12 pequenos mosteiros. Ao vê-lo rodeado por discípulos interessados e a sua fama cada vez mais aumentando, outro sacerdote é tomado por um grande ciúme e inveja e lhe manda como presente um pão envenenado. São Bento costumava dar de comida aos pássaros em suas mãos. E nesse dia, como estava na varanda de sua casa, lá estava um corvo, pelas redondezas. E São Bento então esticou os braços e ofereceu o pão ao corvo e pediu à ave que levasse o pão para bem longe e que não o comesse. E assim fez a ave. O sacerdote, mal intencionado, saiu ao terraço de sua casa para ver se acontecera algo com São Bento. Nesse momento, o terraço desaba, desmorona e o sacerdote morreu. Bento, mesmo assim, chorou e lamentou pela morte do seu inimigo. Bento morre em 547, tendo antes anunciado aos monges que iria morrer, e 6 dias antes havia mandado abrir sua sepultura. Sua irmã gêmea Escolástica havia também falecido no início do mesmo ano. São Bento é representado juntamente com o livro da regra, um cálice quebrado e um corvo com o pão no bico, em memória do pão envenenado que recebera do sacerdote invejoso. O santo foi canonizado por ter vencido 2 ciladas armadas pelo demônio, nas quais lhe foi oferecido um cálice de vinho envenenado e um pedaço de pão também envenenado. Bastante popular, é conhecido por sua medalha, que contém muito significado para todos aqueles que a carregam. E até nos dias de hoje é venerado e com muita fé por seus devotos. Pois o santo vencia o tentador utilizando-se do sinal da cruz e da oração contida na cruz da medalha, que fora esculpida nas paredes do monastério. A regra do monastério, que São Bento sempre se alia e se apegou, era composta por 73 capítulos. A medalha de São Bento. Na sua frente
estão escritas as palavras em latim, cuja tradução: sejamos todos protegidos pela presença de São Bento na hora de nossa morte. No verso da medalha, tudo em latim, mas eis que a tradução: cruz sagrada de Padre Bento, cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Para trás, Satanás. Nunca seduzas minha alma. São coisas más as que brindas. Bebas então do mesmo veneno. Em seguida, ora-se então na medalha: rogai por nós, bem-amado, bem-aventurado São Bento, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vamos lembrar que a medalha não é um amuleto de sorte, e sim uma proteção, fé nas bênçãos e nas curas do bem-amado São Bento. Vamos então inspirar profundamente luz dourada da iluminação e vamos fazer juntos a oração a São Bento. Todos juntos, repitam comigo a oração a São Bento. Ó glorioso São Bento, que vos mostraste sempre compassivo, que vos mostraste sempre compassivo com os necessitados, com os necessitados. Fazei que também nós, recorrendo à vossa poderosa intercessão, consigamos auxílio, em todas as nossas aflições, Que nas famílias reine a paz, Reine a tranquilidade, E o respeito, Afaste-se todas as maldades, Tanto corporais como espirituais, especialmente o pecado, Ó bem-amado São Bento, alcançai de Deus, a graça que vos peço agora. Vamos fazer então mentalmente a graça e pedir, fazer o pedido a São Bento neste momento. Continuando, e que ao final de nossa existência, possamos alcançar a paz, e oferecê-la em louvor, a Deus Todo-Poderoso. Amém. Inspire mais uma vez profundamente e vamos agora receber as mensagens de bem-amado São Bento. O que devemos aprender com São Bento? Devemos aprender humildade, respeito, simplicidade, obediência, silêncio, sinceridade, perseverança e gratidão. Sua principal lição: reza e trabalha. Os principais pilares de uma base religiosa é a oração, é o estudo, é o trabalho. Inspire mais uma vez profundamente. E agora, com muito amor, reverência e saudação, vamos repetir a ladainha de São Bento. Senhor, piedade. Senhor, piedade. Cristo, piedade. Cristo, piedade. Senhor, piedade. Senhor, piedade. Cristo, piedade. Cristo, Cristo, piedade. Cristo, Cristo, ouvi-nos, Cristo. Cristo, vê-nos, Cristo. Cristo, atendei-nos, Cristo. Cristo, atendei-nos, Cristo. Deus Pai do céu, Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, Filho Redentor do mundo, piedade de nós. Tende piedade de Deus nós. Deus Espírito Santo, Deus Espírito tende Santo, tende piedade de nós. Tende piedade de Santíssima nós. Trindade, Santíssima Trindade, tende piedade de tende nós. Piedade de Santa nós. Maria, Santa Maria, rogai por nós. Rogai por nós. Glória dos patriarcas, Glória dos patriarcas, rogai por nós. Rogai por nós. Compilador da Santa Regra, Compilador da Santa rogai Regra, por nós. Rogai por nós. Retrato de todas as virtudes, retrato de todas as rogai virtudes, por nós. Rogai por exemplo nós. De perfeição, exemplo de perfeição, rogai por nós. Rogai por nós. Pérola da santidade, pérola da santidade, rogai por nós. Rogai por nós. Sol que resplandece na igreja de Cristo, sol que resplandece na igreja de Cristo, rogai por nós. Rogai por nós. Estrela que brilha na casa de Deus, estrela que brilha na casa de Deus, rogai por nós. Rogai por nós. Inspirador de todos os santos, inspirador de todos os santos, rogai por nós. Rogai por nós. Serafim do fogo, serafim do fogo, rogai por rogai nós. Por nós. Que
querubim transformado. Querubim transformado. Rogai por nós. Rogai por nós. Autor das coisas maravilhosas. Autor das coisas maravilhosas. Rogai por nós. Rogai por nós. Destruidor de ídolos. Destruidor de ídolos. Rogai por nós. Rogai por nós. Consolador das almas. Consolador das almas. Rogai por nós. Rogai por nós. Ajuda nas tribulações. Ajuda nas tribulações. Rogai por nós. Rogai por nós. Santo Pai abençoado. Santo Pai abençoado. Rogai por nós. Rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo. Cordeiro de Deus que tirais o pecado perdoai-nos, do mundo. Senhor. Perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo. Cordeiro de Deus que tirais o pecado atendei-nos, do mundo. Senhor. Atendei-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo. Cordeiro de Deus que tirais o pecado tende do mundo. Piedade de nós. Tende piedade de nós. Vamos inspirar mais uma vez profundamente e todos juntos vamos rezar o Pai Nosso. Em louvor e gratidão a São Bento, em nome do amado Mestre Jesus. Todos juntos, Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A grande invocação do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz desça a terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua o amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Bem, amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir a luz. Bem, amados seres presentes, os nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da grande Estade Branca Universal, que neste dia sagrado, 11 de julho de 2016, nas bênçãos de São Bento e de todos os seres, possamos estar cada vez mais próximos da luz do discernimento, fazendo melhores escolhas e criando assim uma vida melhor e um mundo melhor. Pedimos bênçãos especiais a todos os dirigentes governamentais do Brasil, berço do Novo Milênio, e da nossa bem-amada Mãe Terra, e que rapidamente possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz planetária. Visualizemos à nossa frente o planeta Terra na chama branca da paz, ao redor da sala um círculo branco de luz, e ao redor de nossos corpos físicos um círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos então respirar 3 vezes, abrindo os olhos, retornando aqui lentamente à sala. Obrigada a todos pela presença, obrigada à minha da internet pela sua sintonia. E que São Bento continue nos abençoando.